Antes da gente ir pro assunto principal do vídeo, eu tenho um recado muito importante pra você, do pessoal da Wondershare Dr. Phone. Com o programa Dr. Phone da Wondershare, você possui todas as ferramentas que precisa para manter o seu celular 100% seguro. Porque aqui você tem o toolkit completo para dispositivos móveis, tanto para Android quanto para iOS. Com o Dr. Phone, você vai conseguir resolver problemas em qualquer cenário, desde falha no sistema, perda de dados, incluindo até transferência de telefone, transferência de WhatsApp, desbloqueio de tela, gerenciador de celular, backup de celular, recuperação de dados, reparação de sistema e também eliminação de dados. O Wondershare Dr. Phone é seguro e 100% confiável e já tem mais de 50 milhões de usuários em todo o mundo. Dá só uma olhada como funciona a função de localização virtual para Android, iOS e também PC. Com apenas um clique, você pode mudar a localização do seu GPS. E a verdade é que a localização não é um motivo para que você se limite em jogos de realidade aumentada, como Pokémon, por exemplo. Com isso, você não consegue só mudar a sua localização, mas também pode definir uma rota personalizada entre um ou dois pontos, além de impedir que você seja rastreado, porque tem aplicativo que rastreia as atividades do usuário. Caso você tenha se interessado, acesse o link que está na descrição ou no comentário fixado. E baixe agora o Wondershare Dr. Phone. Pessoal da Wondershare, muito obrigado pelo patrocínio e vambora pro vídeo. Opa, e aí, véi? Beleza? Aqui quem fala é o Ramsés, na sua Ramsés TV. Eu acho que isso era bom na época que foi lançado. Eu tava pensando muito antes de fazer esse vídeo. Por algum raio de motivo, agora brigas na internet são como se fosse time de futebol. Se você critica um lado, automaticamente você tá do outro. O Fábio, do canal Fabuloso, que já brigou com o Nando Moura, tweetou assim: rapaziada, pergunta que vocês já sabem a resposta. Por que os canais de opinião grandes não estão falando um A sobre uma mano rola? Bem, porque os canais de opinião não têm essa obrigação de saber sobre tudo o que acontece? Além de que eles também não têm obrigação de comentar sobre tudo o que acontece. Eu não sei de onde foi tirada essa teoria de que os canais grandes de opinião têm uma espécie de onisciência e sabem de todas as tretas que estão acontecendo no mundo. Eu sei que pode parecer um pouco sinistro, mas alguns deles têm vida fora do YouTube. Mas eu entendi mais ou menos o que ele quis dizer. Os canais que comentam sobre tudo não estão comentando sobre isso. Eu mesmo só fiquei sabendo dessa treta porque me mandaram mensagem no Instagram me perguntando a minha opinião sobre. E bem, vamos lá, esse vídeo aqui vai ser um pouco complicado de fazer. Então, por favor, não seja um gado, não seja uma simples marionete de um lado. Tenha maturidade para entender e ouvir todos os pontos que eu apresento aqui. Eu acredito que não vou precisar explicar quem é o Chief da Xbox Mil Grau e muito menos quem é o Nando Moura. No dia 21 de fevereiro, Nando postou um vídeo falando do Monark, sobre os comentários que ele fez a respeito das falas do Lula, que ele tinha comparado que o que Israel tá fazendo a algo semelhante que os nazistas haviam feito com os judeus durante a Segunda Guerra. Dado o que está acontecendo na faixa de Gaza com o povo palestino, não existe nenhum outro momento histórico. Aliás, existiu quando Hitler resolveu matar os judeus. Pois bem, o Monark viu isso e acabou defendendo as falas do atual presidente, dizendo que elas não estavam erradas. O que gerou um atrito entre o Nando e o Monark. E até aí, ok, é mais um dia normal no YouTube do Nando e outro na vida do Monark. O que levou o Monark a acabar reagindo ao vídeo do Nando e xingando ele pra caralho. Cara, para com esse argumentinho que você tá querendo me ajudar, eu não preciso da sua ajuda não, porra. A se fuder você com a sua ajuda do caralho. A se fuder. Fia sua ajuda no cu. Fia suas dicas no cu. Fia na merda do seu cu suas dicas. Entendeu? Se fuder, cara. Quem é que depende de patrocinadorzinho? Ah, eu dependo de patrocinador, né? Tô dependendo de patrocinador. Ah, inclusive, se eu fizesse essas coisas por patrocínio, eu seria o mais imbecil de todos. Porque as minhas posições e as coisas que eu defendi só me tiraram dinheiro. Perdi centenas de milhares de reais em advogado já. Fora a multa de 300 mil reais do Xandão por falar. Fora ter perdido todas as minhas redes sociais, se tirado da minha própria empresa. Você acha que eu tô fazendo isso por dinheiro, seu bosta? Seu merda! Você acha que eu sou igual a você? Até esse ponto é a opinião moral do Nando contra a opinião moral do Monark. Mas aí, do nada, do mais absoluto nada, durante o vídeo do Nando, ele cita o Chief do Xbox Mil Grau, colocando ele no meio da treta também. E logo em seguida vem o questionamento do Nando a respeito da logomarca que o Chief usa, e da semelhança que ela tem com a Runodal. Lembrando que o vídeo era direcionado ao Monark, e não ao Chief, e o Chief foi colocado ali de graça no meio. Quem é que se lembra desse bosta? Desse pedaço de lixo aqui? Vocês se lembram muito bem que este pedaço de lixo foi expulso do YouTube justamente por ter discursos como este. Vamos ver. Aí você se juntou a todo esse lixo do YouTube, né? Este bosta volta ao YouTube, ele volta como? Preste atenção como é que ele volta. Vejam só o símbolozinho no boné dele. Aqui em cima é uma runa Odal, embaixo um C de Chief, né? Ele volta assim para o YouTube. Agora faça o seguinte, faça uma pesquisa rápida no Google, runa Odal.
Tá muito difícil colocar esse vídeo no ar no YouTube. Toda hora eu tenho que voltar, editar, mudar alguma coisa. Eles não estão deixando mostrar. Agora pesquisa a respeito de Runodal no YouTube. Pesquise você e veja. E depois esse idiota, esse paspalho da cara de broa vai dizer, não, isso aqui são só coincidências. Tiraram do contexto. São 13 mil horas de contexto. Vá lá, pesquise e veja com seus próprios olhos. Com o símbolo dele, é uma Runodal com C embaixo. Ou este cara é o cara mais burro da história do planeta, tá? Ou ele é um cínico perverso disfarçado, ou ele é simplesmente aquilo que tudo que disseram que ele era, ele é essas coisas, né? Acontece que o Tiff não é uma das pessoas mais amadas no YouTube. Não foi à toa que esse cara foi banido. Aquele inquérito de racismo pelas falas dele e do Capim, na época do cancelamento do Xbox Mil Grau, foram arquivados por falta de provas. E o que se tem hoje no YouTube afora são as falas do Tiff, que ele diz ter 13 mil horas de contexto, e de que eram apenas piadas. Não vejo como pessoas, assim. Eu vejo só como uma racinha, uma sub-raça, em que você vai humilhando ali, né? Igual os nazistas fizeram com o judeu, eu vejo assim, com sonistas, né? Você vai humilhando ali. não vejo como gente. Depois do Hitler, o alemão que eu mais gostei é ela. Agora, eu tenho esse pensamento, eu não posso ter esse pensamento que eu escrevi aqui. Se era piada ou não, ou se tem contexto ou não, hoje em dia, não importa mais. O Tiff tem um passado que condena ele, e isso é um fato, não dá pra discutir. E o Nando Moura, na ânsia de atacar o Monarque, pensou... Eu vou colocar o Tiff aqui no meio. Falando da logomarca que ele tem, que é muito semelhante a um símbolo que os nazistas usavam, pra deixar o meu argumento ainda melhor. E o que o Nando não tava esperando era uma resposta do Tiff, e que a internet começasse a perceber de uma certa forma que ele meteu o louco. Uma pessoa ter um passado ruim transforma qualquer argumento dela inválido em uma discussão no futuro? Até onde só pelo Tiff ser a pessoa que ele é? Isso dá aval pra que o Nando Moura pague de louco pra cima do cara? O que a gente tem até agora é um fato, que é a inclusão do Tiff durante o vídeo do Monark, e uma pseudo-imputação de crime a respeito da logo do Tiff. E falando nela, eu também vou ser muito sincero aqui. Olhar pra isso e não dizer que é muito semelhante ao símbolo que os nazistas usaram é tentar tapar o sol com a peneira. Só que muita atenção nisso. Eu não tô falando que é o mesmo símbolo, e sim que eles são parecidos apenas. O Nando viu isso e fez uma afirmação. Só que como quem fez essa logo foi o Tiff, só ele, dentro da cabeça dele, pode explicar qual que é o real significado daquilo. E pessoal, sejamos honestos. Vamos ser coerentes aqui e tentar olhar a situação sem ver os envolvidos. De um lado, a gente tem alguém que tá afirmando que aquele símbolo é nazista, sendo que só a pessoa que criou o desenho pode dizer qual que é a real inspiração na criação daquilo. E o que pesa muito pro lado da acusação é o passado do outro envolvido, por conta de algumas falas que ele teve, o que dá força pra qualquer um chegar e falar: ah, mas você já se envolveu com falas problemáticas e piadas que envolvem nazismo. Com certeza, esse símbolo é nazista. E pessoal, de novo, só o Tiff pode chegar e dizer qual que é a origem daquele símbolo. Foi ele que fez aquilo. Ele pode dar qualquer desculpa. Qualquer coisa que venha a respeito disso que não seja dito da boca dele, não passa de uma teoria. Eu tô sendo coerente aqui. Eu não tô deixando o meu sentimento de gostar de um ou de o outro afetar o meu discernimento e a minha opinião daquilo que é certo, daquilo que é errado e daquilo que é moral pra mim. Inicialmente, porque o que aconteceu? Quando eu fui cancelado, eles começaram a perseguir todas as minhas contas de banco, fui banido do PayPal, etc e tal, AdSense e tudo. E aí, o que que eu fiz? Na época, eu fui pra The Live, e a The Live é uma plataforma baseada em criptomoeda. Então, ela me pagava pela Binance. Então, na hora que eu fui fazer minha logomarca, eu falei, pô, eu quero fazer algum tipo de homenagem à criptomoeda. Então, uma delas foi pensar na logomarca da Binance, né? Então, eu dei uma olhada, a gente deu uma olhada na logomarca da Binance, falei, eu quero fazer nesse estilo. E aí, durante o cancelamento, a galera me defendendo, o que que eles começavam a fazer? Fazer isso, você é gado de Tiff, não sei o quê, blá, blá, blá. Aí, teve um específico, um cara falou assim, vocês tratam Tiff como um rei. E aí, isso aí pegou, meme, pronto. Eu sou o rei. Então, na hora de fazer a logomarca, a gente pensou em fazer algo dessa chapa da Binance junto que representasse uma coroa de rei. E embaixo, o C de Tiff. Então, é só isso. É simples. Se o Tiff diz que essa é a origem, quem que vai provar o contrário? Eu não tava lá na criação do desenho. Eu não vi a cabeça dele quando ele tava desenhando aquilo. Quem aí tem provas concretas a respeito da criação da logo que aquilo é nazista, além dos símbolos serem semelhantes? Além de que existem muitos outros símbolos que são parecidos com esse. Todos eles seriam nazi também? O Tiff fez uma sequência de vídeos respondendo o Nando, e aqui dá pra ver quem que é o Nando Moura de verdade. De que ele faz a exata mesma coisa que ele tanto critica em outras pessoas. E precisou alguém como o Tiff, sem esforço nenhum, fazer o cara meter os pés pelas mãos.
Gostaria de saber se essa simbologia é autorizada pelo Team YouTube, pelo YouTube Brasil, tendo em vista o motivo anterior da expulsão desse mesmo camarada na plataforma. E cara, como eu queria chegar aqui e xingar o Tiff de tudo quanto que é nome por conta daquele símbolo. Mas de um lado a gente tem quem fez o desenho falando que não é nazista e dizendo que não é aquilo, e do outro a gente tem quem não fez o desenho, tentando empurrar uma teoria que faz sentido na própria cabeça. E aí, quem tá dizendo a verdade? Quem desenhou ou quem não desenhou? Entende o motivo do porquê fazer esse vídeo é muito complicado? O Nando Moura vive reclamando de censura, mas tá pedindo pro YouTube banir o cara? A puta é covarde. Não importa se você esfrega a verdade na cara gorda e imunda desse lixo analfabeto. Ele sempre vai falar que é mentira. E venceu. É o pombo do xadrez. E para o público neonazi desse verme, não interessa. Os seus seguidores lixo terão o mesmo tratamento. Block. Cara, olha que louco. O cara tá afirmando que o público do Tiff é neonazista. E tá criticando que o Tiff bloqueia as pessoas? Chamando ele de covarde? Sendo que se você procurar, ele também já bloqueou pessoas que falaram contra ele. Ele tá criticando aquilo que ele mesmo faz. Tudo isso até que o cara começou a mentir na cara dura. As putas do mito denunciaram. O vídeo pega a flag e depois eles reclamam que o vídeo não está lá. Enfia no cu mais essa humilhação. Gordola do Xbox. A minha palavra basta. Quem mente é você. Mano, o vídeo do cara só pegou amarelo. Quando o vídeo pega amarelo e ele não pode mais gerar receita, ele não sai da plataforma. O vídeo continua ali. O Nando tentou passar pra frente que o vídeo dele foi tão denunciado a ponto de pegar a flag da desmonetização e de que o vídeo foi removido. Sendo que tá escrito bem ali, bem nítido, o vídeo ainda pode ser assistido. Ele mesmo foi, ele removeu o vídeo do ar e quem vê o tweet dele dá a entender de que o vídeo foi removido pelo tanto de denúncia que recebeu. E eu me recuso a acreditar que um cara que tá há tanto tempo na plataforma não entende a própria ferramenta de trabalho. Só que quando ele postou isso, ele também foi questionado. Mas em nenhum momento o aviso diz que o vídeo foi derrubado. Muito pelo contrário. Todo vídeo com flag amarela após revisão manual é retirado do canal desde 2019. Lixo fake de nazista. Isso é feito por interferir na postagem de novos vídeos e prejudica enormemente o alcance geral do canal. É o procedimento padrão e toda a minha audiência está ciente. Poxa, Nando, então você vai e deixa claro no seu post. Porque quem tá de fora e vê isso daí, o que dá a entender que seu vídeo foi denunciado tantas vezes, o YouTube foi lá e removeu ele. E outra, nem tem como você saber se seu vídeo tá sendo denunciado ou não, sendo que você mesmo foi lá e tirou o vídeo do ar. São duas coisas muito diferentes. E as pessoas que assistem o Nando e não entendem como o YouTube funciona, elas compram essa ideia. Um vídeo com flag não muda em nada o alcance. Eu já tive vídeo desmonetizado desde o início da postagem e ele pegou muita view. E o complicado do YouTube é que quem tem mais números raramente perde uma discussão. Olha o tanto de view que os vídeos do Nando pegaram. Comparado aos vídeos que estão pontuando, essas, digamos, inconsistências nas atitudes dele. Ele mentiu com o amigo do Tiff e tava com boné dos confederados. E o Tiff foi lá e mostrou que era mentira, que o boné era dos Estados Unidos. Cadê que o Nando se desculpou por ter mentido pro seu público e ter metido louco assim? O Nando mentiu com o amigo do Tiff e fez a piada com a Marielle Franco, enquanto eles estavam jogando em live. Sendo que quem disse isso não foi amigo do Tiff, foi o assessor do Nando. Cadê que ele pediu desculpas com seu público a respeito disso? De outros barcos, sei lá, a galera tá jogando, não entendo muito de Sea of Thieves, mas enfim. Aí este Guilherme, este bosta aí desse ignorante, chegou e falou assim, esse barco tá tão furado que eu vou chamar ele de Marielle Franco. Na live. Eu cheguei e falei assim, cara, tô saindo aqui, tá? Não vou participar mais da live. Pra tristeza do Nando, salvaram o clipe e quem contou a piada, na verdade, foi o assessor do Nando Moura, velho. Eu vou colocar o clipe aqui e eu quero que vocês prestem atenção numa coisa. Ali embaixo, no canto, quando alguém fala, aparece o nome da pessoa, o nick e o ícone ali de sonzinho, né? Então é o seguinte, XDzin é a gamertag do Tiff, Capim360 é a do Capim, né? Óbvio, é o amigo do Tiff. Gui Marques, eu suponho que seja o nick do Ignorante. E esse Ignorante é o cara que o Nando acusou de fazer a tal piada muito pesada e muito opressora. E pra finalizar, Pandora101 é o nick do Nando, que inclusive é o nome da banda dele. E o Noob Opressor é o nick do assessor do Nando Moura. E repare que o nick que aparece enquanto a piada é contada é o nick do assessor. O Capim tá se afogandozinho lá, mano. Ajuda o cara. Ajuda as crianças que tá doendo. Tá tranquilo, tá tranquilo. Eu tô tirando aqui aí, também. Pronto. Depois desse tiro aí, cara, batiza o navio do Marielle. Pô, da onde que nós somamos as balas? Agora tá furo, hein? Tá, agora furo, agora tem tá bala. Furado, hein? Pega o balde aí, Nando, pega o balde. Já sai. Depois desses tiros aí, cara, batizo o navio de balde. Bem, esse vídeo não é pra falar sobre política ou viés ideológico, e sim que durante a briga do Nando com o Tiff, o Nando, no desespero, achou que o pessoal não ia perceber o que ele tava fazendo. E qualquer pessoa que faça um vídeo sobre isso, automaticamente é colocado como defensor do Tiff, na visão das pessoas que nem assistem o vídeo todo pra poder comentar, e que nem assistem de fato pra poder entender. Sendo que no meu caso, eu já fiz um vídeo criticando o Tiff no meu canal. E não é porque eu acho que o cara foi um bosta no passado, eu não tenho o direito de chegar e usar de artifícios mentirosos, pra poder vencer uma discussão no presente. Tudo que o Nando falou, já teve uma resposta do Tiff,
O Tiff já respondeu Nando, com argumentos que fazem sentido, que tem uma lógica e de que ele refuta o Nando Moura. Enquanto o Nando vem, ele xinga e não responde nada e vai embora. Mas pelo vídeo dele ter pego muito mais view, e do Tiff ser a pessoa que ele é, de ter as falas que ele já teve, o que fica prevalecendo é o vídeo do Nando. É como se o Nando estivesse falando a verdade. Porque a resposta do Tiff não vai ter alcance bastante, a ponto de incomodar o Nando Moura e fazer com que ele se desculpe pelas mentiras que ele tá contando. E pelo amor de Osiris, não vem comentar que eu tô falando isso porque meu lado político é A ou o lado político é B. Eu falo e repito, eu quero que o Bolsonaro entre no cu do Lula e os dois se explodam. O meu lado político é trazer entretenimento, ganhar dinheiro com isso e um dia ir embora do Brasil. E Nando Moura, você tem 24 horas para pedir desculpas ao seu público. O relógio tá correndo. Tic. Tac.